Cavani no Corinthians? Eu tenho um desafio pra você. Se você assistiu o vídeo até o final, gostar do vídeo, deixa seu like. Se você não gostar, deixa o seu dislike. Em busca de um camisa 9 para reforçar o elenco de 2022, o Corinthians consultou a situação de Cavani, atualmente no Manchester United, ao lado de quem? Do papai Cris. Com um futuro indefinido no time inglês, o Uruguai disputou apenas 8 jogos e fez somente um gol desde agosto, rapaziada. Então o Cavani não marca faz muito tempo, só que ele não vem também jogando muito tempo no Manchester United. Também olha o titular lá, o Cristiano Ronaldo. Ele tem contrato com o Manchester United até o meio do ano que vem. O GE apurou que se existiram conversas entre a diretoria do Corinthians e o empresário e irmão do jogador, do Cavani. Em contato com a reportagem, ele negou as negociações, mas deixou o futuro aberto. Ele disse o seguinte: temos que esperar um pouco sobre a volta à América do Sul, veremos que possibilidades existem. Óbvio que se alguma equipe do Brasil aparecer com um bom projeto, sempre podemos escutar. Esse bom projeto, ele tá falando de boa grana, eu acho. Tem a obrigação de fazer chegar a Cavani todas as opções, disse o Walter, não sei falar sobre o nome do cara, porque é muito difícil. Na Europa, porém, o Cavani já tem sido especulado em clubes como Barcelona da Espanha e Juventus da Itália. Ô Juventus, deixa o Cavani vir pro Brasil, mano. Quero ver a experiência desse brasileirão. Se o Cavani vir pro Corinthians, Diego Costa no Atlético Mineiro, eu quero ver como que vai ser esse brasileirão, hein? Lembrando, o Duílio foi lá pra ver, consultar o mansionário como que tá a situação do Cavani. Se dá pra contratar, se não dá pra contratar, porque o Corinthians tá em busca de um 9. Se o Corinthians atingir um 9, ele tá em um bom elenco para o início da temporada, para jogar a Libertadores. Mas e aí, rapaziada? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Você acha que o Cavani vai vir pro Corinthians? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. E lembra que no começo do vídeo eu falei pra você deixar o seu like ou o seu dislike. E aí, você gostou do vídeo? Deixa seu like. Se você não gostou, deixa seu dislike aí. Eu vou ficar triste, mas acontece. Então valeu, rapaziadinha. Valeu, falei, fui. Tamo junto demais. É nóis.